are right now in Normandy, in Etretat. Etretat is a small village of the coast of Normandy. We are currently facing England. Etretat is famous for its coastline, which is beautiful. And we're going to see a very particular feature of this coast, which is called l'Aiguille d'Etretat. So, let's go! Are you afraid of heights? O mar lindo, a água transparente, pena que não dá pra entrar, né? 2 horas e meia, 3 horas de Paris de carro. What made this place very famous is a book written by Maurice Leblanc, which is kind of like Agatha Christie. His character was a thief called Arsène Lupin. One of his books is taking place in this around here, in this area, and we discover that Arsène Lupin used Aiguille as a place to hide all his treasures that he's been stealing all over the years. And actually the stone is empty inside, and there is a way to go inside by under the sea, and inside is a bit the palace of Arsène Lupin. Uma coisa que é interessante também, ontem, por exemplo, estava super sol aqui. Claro que não estava tão calor porque a gente está no inverno ainda, mas de um dia para o outro a paisagem muda totalmente. Isso é Guelan em francês. Uma palavra breton que significa chorar, porque o som destes aves parece um pouco como chorar, como uma pessoa que chora. So we just discovered a new place in Etretat that just opened in last September, and it's a garden with sculptures, as you can see, and different things. So we're going to enter and see a bit more about it. E parece o Alice no País das Maravilhas. Um pouquinho, sim. Se figura um pintor que foi inspirado para Claude Monet. Impressionista. É gordo como Monet. Monet era gordo. Vamos! Vamos nisso! Como bebês, não? Né? É, parecem bebês, né? Aqui ó, é uma obra do mesmo Victor Sostalo que o Monet que estava aí. Se chama Hug the Tree. Abraça a árvore. Aqui ó. É como pessoas que estão esperando para abraçar a árvore, porque é o último árvore nesta terra. Então tem uma grande significação simbólica, ecológica, mais que tudo política.
Então, já que tem várias árvores aqui, vamos abraçar as árvores. Só se tem um último, vamos fazer isso. Por que não agora? A gente tem que abraçar agora. Porque tem demais. Vamos perder o dia, abraçar todas as árvores. Não. Realmente o jardim não está totalmente pronto, mas eles já abriram uma parte. Então, que é a parte que a gente viu e que mostrou pra vocês. E a gente pagou 6 euros por pessoa. E em julho, que é quando eles vão abrir o parque inteiro, o jardim inteiro, vai ser 10 euros por pessoa. Saúde. Nós viemos num restaurante super legal, que eles cozinham ao forno a lenha e vale muito a pena conhecer. O nome dele é, qual é o nome, Kevin? La Flottie. Se você vier para tratar, tem que passar aqui e comer marisco, que é super bom. Can get a bit dirty with the sauce, because you eat with your hands. It doesn't matter. You've got the little lemon napkin to clean everything at the end. O que aconteceu? Acabou. É isso aí. Driving softly into this golden world, I wonder if I'm a stranger. Now I know, and now I know, all this wine that runs in my veins. Think I like it a bit more.